E olha, neste 7 de setembro, amigos e familiares se despedem do ex-pracinha da Força Expedicionária Brasileira, o senhor Agostinho Gonçalves da Mota. Ele morreu ontem em Campo Grande, aos 97 anos, e na década de 40, seu Agostinho, como era conhecido, foi um dos quase 1.000 jovens de Mato Grosso do Sul enviados aí para lutar na Europa contra o nazismo e o fascismo. Um documentário, um vídeo produzido pela TV da Assembleia Legislativa do Estado em 2017, ouviu alguns dos ex-combatentes, entre eles, inclusive, o seu Agostinho. Vamos ver e ouvir um trechinho. Informa o repórter, essa edição extraordinária. E atenção, atenção, Rio. O Brasil acaba de declarar guerra às potências do eixo. O presidente Vargas determinou a convocação de reservistas para a formação das forças expedicionárias brasileiras. Chegou na hora de falar, você vai para a guerra, muda completamente a mentalidade da pessoa. Estava convivendo com a minha namorada, meus pais, né? Então, houve muitos conselhos, mau conselho para desertar. Eu falei, não, eu estou espiritualmente, eu estou apto para ir para a guerra. A divisão conhece um dos mais rigorosos invernos registrados em 50 anos na região apenina. Na cordilheira, os termômetros baixam subitamente 10, 15 e até 19 graus abaixo de zero. É um novo inimigo. Passar por tudo aquilo que nós passamos, chegar e falar, bom, terminou a guerra, é a coisa mais maravilhosa do mundo. A palavra mais bonita até hoje, já que eu registrei. Então aquilo me marcou até hoje, me marca.